Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vamos aprender a ler? Nós temos aqui, ó, a gente lê K, S-A, ZA, casa. Veja bem que na palavra casa, a letra S recebe o som de Z. B, S-O-U, zou, R-O, ró, besouro. Veja bem que na palavra besouro, a letra S tem som de Z e a última letra O tem som de U. Por isso a gente lê besouro. C-A-K-S-O-Zó, casó, ou então caso, já que na palavra caso, a letra O tem som de U e a letra S tem som de Z. M-U com acento agudo, mu, S-I-Z-C-A-K, música. Veja bem que na palavra música, a letra S também tem som de Z, por se encontrar sozinha entre duas vogais. C-A-K-S-E-I, zei, R-O, ró, caseiro. Na palavra caseiro, além da letra S ter som de Z, a letra O também tem som de U. R-A, ra, S-O, zó, razó ou raso. Na palavra raso, a letra O tem som de U e a letra S tem som de Z por se encontrar sozinha entre duas vogais. Então ficou assim, olha, casa, besouro, caso, música, caseiro e raso.